Chegando à noite aqui na zona rural de Onápolis. À noite aqui no sítio do Rancho Juerana. Refletores já acesos. Começa a anoitecer. Hoje o meu amigo Rivelino esteve aqui, acertei com ele e ele começou a limpar. Ó. Trabalho bem feito. Capinou essa parte toda aqui, ainda passou o gandaim, tirou esse mato, porque já é momento de limpar, né? Limpar aqui as manivas que estão nascendo aí, o aipim, manteiguinha, como vocês viram no vídeo anterior. E aí, tudo vingou, viu? Isso aqui praticamente eu e meu filho que plantamos tudo isso aqui, darkness. E a coisa vingou corretamente aí. Sábado que vem, hoje é domingo. Sábado que vem ele vem aqui para fazer aquele outro lado. E dar sequência aqui também. Esse lado aí, ó. E aqui desse lado também. Mas já ficou mais bonito. E outro. Quem entende, quem trabalha na roça, sabe, né? Que quando faz essa limpa assim, o desenvolvimento, o crescimento das manivas é muito maior. Porque está limpando. Aqui desse lado também, ó. Esse lado aqui que limpou foi Darkness. E eu creio que vai ficar muito bom, viu? E amanhã nós vamos mexer aqui nessa cerca, viu? Isso aqui até calçada vai ter. Todos esses fios velhos aí de arame farpado serão retirados. Vamos colocar aqui de 7 a 8 fios. A entrada será cimentada, vocês vão acompanhar. Todos esses postes serão pintados. Esse lado aí é um velho muro que eu sempre falo. Ali já tem material, bloco, areia. Isso aqui será murado. Lado da casa aí, esse aqui é um canteiro. Mas o objetivo do vídeo aqui é para conversar com vocês, mostrar um pouco da realidade aqui do Rancho Juerana e outra. Eu disse até que a gente ia intensificar mais vídeos, realmente vai. Vamos intensificar sim, eu quero ver se agora para a semana, já era desde a semana passada, mas para a semana a gente vai, nós vamos jogar firme, né? Vocês observam que a coisa está ficando melhor. E aquele fundo lá, nós temos um projeto, e esse projeto vai entrar em evidência breve, não vai demorar. Primeiro isso aqui, ó. Aqui vai ter essa entrada, canteiro, grama, uma coisa que vai ficar bonita. Em nome de Jesus, simples, simplicidade com tranquilidade. E aqui na frente o cidadão, rapaz, tá enchendo de banana aí, ó. Que coisa bonita aí, ó. É o Flávio. Esse terreno ele já limpou todo, já plantou praticamente banana em tudo, segundo ele. A avenida aqui é movimentada, tá vendo aí? Aí, ó. O negócio aqui é movimentado, olha aqui. Pôr do sol, que coisa linda, olha. Hein? Muito bonito. Pois é, essa frente aí, ele está organizando tudo, plantando banana, tudo irrigado, vai ficar muito bonito. E o desenvolvimento, pelo que parece, será grandioso, porque está fazendo tudo dentro das normas. E isso é bom, né? Isso é bom demais. Pois é, então, para você que está assistindo aí, desde já eu te peço que você se inscreva no canal, deixe seu like, seu comentário. O que, que você acha de morar na roça? Eu estou gostando, apesar que aqui é zona rural, mas a cidade está ali perto. Daqui eu vejo todo o clarão lá, ó. Esse lado ali, quando, né? Dá para observar daqui a pouco mais. Pois é, e a coisa está indo. Estou gostando. Estou voltando aqui de uma condição melhor do que 3 meses ainda que eu estou aqui. E a possibilidade é que fique mais confortável ainda, em termos de moradia, em termos de estrutura, em termos de alguma utilidade, de rentabilidade. Né? Alguma rentabilidade vai ter, esse projeto no fundo aí eu quero para isso. E é vida que segue, né? Pode parar. Estou com um outro canal aí chamado Paulo Miranda Oficial. Canal de oração, está sendo uma bênção.
Esse canal estava parado, tinha 207 inscritos, hoje já está chegando a 1.000, está com 900 e poucos. E todos os dias eu acordo 4 horas da manhã, faço vídeos, gravo, enfim, é muito bom, viu? Se você puder se inscrever no canal, é Paulo Miranda Oficial, aí no YouTube também, Paulo Miranda Oficial. Se inscreva, deixa aí o seu like, tem vários vídeos, muitos. Eu recomecei no dia 13 de março, agora desse ano, 2024. Hoje, 12 de maio, então não tem 2 meses ainda, faz 2 meses amanhã, é dia 13. 2 meses amanhã que esse canal está em evidência, só com vídeos sobre oração, concernentes à palavra de Deus, né? E o TV Paulo Galego está chegando a 20 mil inscritos. Eu creio que ele vai deslanchar, porque um projeto que a gente tem aí com ele, não só voltar a fazer vídeos com mais intensidade, como também um projeto que eu tenho com Deus em primeiro lugar. Deus é um propósito de Deus na minha vida e vai ser concretizado, como também esse. Deus tem um propósito na sua vida, na minha. E no tempo de Deus, é o tempo de Deus, não é o meu, né? A gente vai alcançar, sim, em nome de Jesus, porque Deus quer. Que você seja muito abençoado. Eu já te agradeço aí. Um pequeno vídeo só para mostrar aqui para você e dizer o seguinte, que estamos aí na luta, vamos continuar em nome de Jesus, tá bom? Deixa seu like, seu comentário, se inscreva no canal. O que você acha dessa serenidade? Olha que tranquilidade. Aqui. Olha que tranquilidade. Pois é, valeu, eu já agradeço, muito obrigado. E até o próximo vídeo. Tranquilo? Boa noite a todos. Valeu!